O governador Fábio Mitidieri usou as redes sociais para anunciar o nome de Carlos Pina de Assis Júnior, como novo procurador-geral do Estado. Carlos Pina é mestre em Direito, autor de livro e de publicações importantes na área jurídica. Ele também já exerceu o cargo de Procurador-Geral de Aracaju entre os anos de 2013 e 2016. A cerimônia de posse vai ser realizada nesta quinta-feira, três da tarde, no Palácio dos Despachos. Boa sorte, então, ao novo procurador geral do Estado, e tá contado.